Vou falar para vocês tudo que nós fizemos aqui nessa edição. Observe aqui essas notas aqui que foram colocadas, acrescentadas nesse trabalho de edição aqui. Foi colocadas essas notas, né? E de canto para canto foi deixado em média aí de 16 a 15 segundos de uma cantada para outra. E foi montada aqui essa sequência no seguinte padrão, né? Observe que tem cantadas longas, cantadas mais curtas, e esse canto aqui ficou muito bom. 15 minutos de cantadas e depois ficará uma hora de intervalo. Eu fiz essa versão aqui com três intervalos diferentes. Uma hora de silêncio, também tem uma hora de som de água de rio e tem uma hora de som de ondas do mar. Portanto, o pássaro vai ouvir o canto durante 15 minutos, nesse padrão que você acabou de ouvir, e depois ficará uma hora, no momento que ele pensa no que ele está ouvindo, é o momento que ele aprende o canto que está sendo tocado para ele. Esse arquivo foi muito bem gravado, está num padrão WAV 44.1, que é HZ 16 bits, estéreo. Muito bem feito, regularizado, tudo certinho. Você pode baixar esses arquivos aqui originais aqui em nuvem, né? Você pode baixar eles e colocar facilmente aqui em um pendrive. Você pode colocar no cartão de memória, num pendrive e fazer o uso aí para ensinar o seu pássaro a cantar. Nos vemos então em uma próxima edição.